A segunda-feira foi marcada por um calorão daqueles, daí o jeito foi se proteger como dava. E que alívio quando uma nuvem decidiu encobrir o sol. Mas você já viu o calor desanimar devoto de Nossa Senhora da Penha? Não, o calor desanima não. Meio-dia a gente já está aqui. Ficar lá na frente, né? Que é melhor para você ver, não tem muita confusão, não tem muito barulho. Você reza melhor, né? Sem desânimo, centenas de fiéis marcaram presença no campinho do convento para o segundo dia de oitavário. A missa foi comandada pela área pastoral serrana. Os devotos foram munidos de fé e também de um acessório indispensável, o banquinho. É que depois da subida, dá para descansar na hora da homilia. Sempre de banquinho, né? Porque durante a homilia dá para dar uma descansada na pé. Dá para dar uma descansada, né? E a gente que sobe a pé, desce a pé, tem que chegar aqui em cima e descansar, né? Cansaço é uma palavra que a dona Maria Rosa não conhece. Aos 85 anos, ela segue firme e forte, participando de mais um oitavário. Tem 7 anos. Não fica cansada de subir, de participar? Não fico. Eu tá doente, a dor nas pernas, nem parece. E o calorão não desanima também, não? Não, a gente tem a sombrinha. O oitavário marca os 8 dias após a celebração da Páscoa. E é o período também em que os devotos de Nossa Senhora da Penha se preparam para celebrar o dia da padroeira. Até o domingo, a expectativa é que pelo menos 2 milhões de fiéis passem por aqui. Movidos pela fé, os próximos dias serão de peregrinação para os devotos de Nossa Senhora da Penha. Tempo para agradecer e, claro, por que não, fazer pedidos também. Principalmente agradecer. Depois a gente dá uma pedidinha também, mas a gente agradece mais do que pede, né? Pela saúde, né? Por tudo que vier de bom pra gente, né? Então a gente tá sempre aí.